Reaberta a sessão, passamos à ordem do dia. A presidência comunica que a Comissão de Finanças e Tributação apresentou parecer contrário à seguinte matéria e que a mesma terá seu encaminhamento conforme o regimento interno. Projeto de Lei 198.8/2020, autoria deputada Paulinha. Discussão e votação em turno único do Projeto de Lei 72.6/2021, autor deputada Dirce Ederscheidt. Institui o Programa de Cooperação e o Código Sinal Vermelho no âmbito do Estado de Santa Catarina, visando o combate e a prevenção à violência contra a mulher. Com pareceres favoráveis das Comissões de Constituição e Justiça, Comissão de Segurança Pública e Comissão de Direitos Humanos. Senhor presidente. Sim, deputado Valdir Cobalcini. A pedido da deputada Dirce, autora do projeto, ela não está, me pediu que eu fizesse, pedir a retirada de pauta desse projeto, presidente. Entender o requerimento de vossa excelência, está retirada de pauta o projeto de lei 72.6. Também, deputado Fernando Krenling. Fazendo um apelo para retirar de pauta o projeto 0380.4/2019, de minha autoria, ou na sequência. Vossa excelência está pedindo a retirada de pauta. Perfeito. Requerimento atendido. Discussão e votação em turno único do projeto de lei 309.8/2020, autor deputado Ismael dos Santos. Estabelece a reserva de vagas para mulheres em situação de vulnerabilidade econômica decorrente da violência doméstica e familiar nos editais de licitação que visem a contratação de empresa para a prestação de serviços continuados e terceirizados no âmbito da administração pública estadual direta, autárquica e fundacional. Com pareceres favoráveis das comissões de Constituição e Justiça, Comissão de Finanças e Tributação, Comissão de Direitos Humanos, Comissão de Trabalho, Administração e Serviço Público. Em discussão. Senhor presidente, é possível pedir abertura do painel? Votação nominal? Sim, atenderei vossa... Já estamos em discussão no projeto? Estamos em discussão. Senhor presidente, esse projeto é aquele para o qual eu apresentei uma emenda na CCJ, foi derrubada, apresentei uma emenda em plenário, voltou para a CCJ e foi novamente derrubada. A emenda que apresentei era muito simples, trocava a palavra mulheres por pessoas, então estabelece a reserva de vagas para pessoas em situação de vulnerabilidade. Eu apresentei essa emenda apenas porque imaginei que o projeto fosse ser aprovado. E, obviamente, eu já não concordo com o teor do projeto, que é um projeto de ação afirmativa, um projeto que estabelece cotas. Então, em essência, na minha concepção, é um projeto anticonservador, antiliberal. Então, em virtude dessas razões, eu já não concordo com a própria, pro mérito do projeto. E o fato dele excluir homens, idosos, menores aprendizes da situação de vulnerabilidade econômica também me incomodou um pouco. Tentei apresentar essas emendas, que são totalmente constitucionais, e elas foram duas vezes derrubadas. Então, como uma última tentativa, eu apelo aos senhores no seguinte sentido. O projeto de lei estabelece uma reserva de 5% de vagas para mulheres vítimas de violência. Eu não sei se o deputado Ismael, que é o proponente do projeto, poderia nos explicar, mas e naquele caso em que a empresa não tiver candidata vítima de violência doméstica? Ou não tiver candidata para o cargo em questão, ou que não tiver a formação necessária. Senhores, a gente cria muitas regras aqui para as empresas. Esta daqui, na minha concepção, é duas vezes problemática. Primeiro, por definir um sistema de cotas. E segundo, porque engessa novamente, cria um novo impeditivo, um novo problema, uma nova burocracia para as empresas. Eu vejo que o deputado Ismael está presente, gostaria que ele... talvez pudesse explicar para todos nós como é que acontece quando uma empresa, por exemplo, não tem candidatas vítimas de violência. Para discutir a matéria, com a palavra o autor, deputado Ismael dos Santos. Boa tarde, senhor presidente, senhores deputados. Eu quero, primeiramente, agradecer às comissões que aprovaram, foram quatro comissões que aprovaram o projeto, e respondo à deputada Campagnolo quanto à sua preocupação. Em relação à questão trocar o termo feminino por pessoas, eu não teria nenhuma objeção, não passou pela minha autonomia essa discussão, isso foi debatido nas comissões, perfeito, deputada? Em relação à sua preocupação das empresas, o projeto em tela, ele prevê a perspectiva de 5%
de reserva para as mulheres em situação de vulnerabilidade, desde que o contrato envolva 30 ou mais vagas, atendendo à qualificação profissional necessária. Isso está pontuado no projeto, certo, deputada? Nós nos debruçamos sobre esse projeto a partir de dados que recebemos da Polícia Civil em Santa Catarina, 2020, deputada Marlene. Foram 51 mil boletins de ocorrência de violência doméstica em Santa Catarina. Infelizmente, 27 femicídios. Uma média aí de 30 pedidos por dia de medidas preventivas nas nossas delegacias. Lembrando que em Santa Catarina nós temos uma estrutura, eu diria, extremamente trágica. São apenas 12 casas de abrigo para um total de 250 vagas para toda a população que se encontra nessa situação de vulnerabilidade no Estado de Santa Catarina. Então, por isso, senhor presidente, senhores deputados, eu peço a aprovação desse projeto, projeto de lei 309, porque, efetivamente, ele dá uma questão de autonomia, de autoestima para essas mulheres vítimas de violência doméstica, e nós vamos dar condições para que, tendo, assim, um vislumbre de uma condição mínima de subsistência econômica, possam tomar a autonomia, quem sabe, de saírem debaixo do jugo de determinadas violências domésticas a que são diariamente submetidas. Por tudo isso, senhor presidente, eu peço a aprovação do projeto. Obrigado, senhor presidente. Se me permite, senhor presidente, eu também gostaria de discutir com a palavra a deputada Paulinha. Eu quero, em primeiro lugar, enaltecer a iniciativa do deputado Ismael, porque à medida em que um parlamentar, deputado, assume, enfrenta junto conosco, junto com as mulheres, a questão da violência contra a mulher, exatamente no cenário onde ela é mais frágil, mais vulnerável, nas condições econômicas que empurram a mulher para a dependência, esta medida ela se avoluma muito mais do que se advinda de uma mulher, penso eu. Então, eu quero, como colega, como parlamentar, lhe estender mais uma vez a minha homenagem, a minha gratidão e ter aqui nessa oportunidade um ambiente de perceber o seu olhar sensível para com os menos favorecidos e aqueles que passam por situações aflitivas, causa que eu enxergo muito da natureza de Vossa Excelência. Então, meus sinceros parabéns. Quero dizer que eu também, senhor presidente, não posso deixar de compreender as intenções da deputada Ana, que merecem também ser respeitadas, em que pese nós tenhamos divergências da forma como entendemos e percebemos a presença da mulher na sociedade e a luta pelo empoderamento e pela proteção da mulher. Uma coisa a gente tem dialogado nesses tempos, eventualmente ela compartilha algum cenário comigo, e há também outros sofredores, outras vítimas da violência que fogem ao sexo feminino. Nós não podemos negar que homens também sofrem violência, Ana, é verdade? Crianças, idosos, enfim. Mas nesse espectro, eu entendo que o legislador ele oferece uma proteção a quem tem o maior índice de agressões. E por isso que eu compreendo a pauta trazida pelo deputado Ismael, né? Quero apenas fazer esse destaque e dizer que voto esse projeto com muita alegria, na esperança que haja a sanção do governo e que seja mais uma lei que venha a proteger, nesse caso, não pessoas na totalidade, mas as mulheres vulneráveis do Estado de Santa Catarina. Senhor presidente? Sim, deputada Ana. Senhor presidente, eu gostaria apenas de notificar sobre um dado. Foi realizado um estudo no Disque Direitos Humanos, que é o Disque 100, onde as pessoas telefonam para notificar qualquer tipo de violência ou violação dos seus direitos humanos. Esses estudos demonstraram que, olha esse dado, senhores deputados, 46% das agressões notificadas, denunciadas no Disque 100, 46% das agressões praticadas contra crianças vieram de mulheres.
e 36, 10% a menos, de homens como agressores. Tão surpreendente quanto esse dado, a violência praticada contra idosos. O mesmo Disque 100 registrou 41% de agressões praticadas por mulheres contra 39% por homens. E essa taxa de divergência aí é porque não se sabia o sexo do agressor. Além disso, senhor presidente, essa política de cotas, da qual nós estamos falando aqui, já foi investigada inúmeras vezes por economistas, como, por exemplo, Thomas Sowell. E os estudos que ele apresentou demonstram que na Noruega, por exemplo, um dos países mais liberais do mundo, entre 2001 e 2008, empresas enquadradas em categorias específicas com esse sistema de cotas tiveram a sua constituição legal decaindo em 23%. Além disso, houve uma fuga de empresas para o estrangeiro e a queda dos valores das empresas variando de 2,6% a 5%. São apenas alguns dados econômicos para pontuar os dois problemas dessa lei. O deputado Ismael nos disse o seguinte, que ele não se incomodaria de trocar a expressão mulher por pessoas. Eu pergunto ao senhor, como conhecedor do regimento que é possível votar essa emenda em destaque? Na verdade... Essa emenda sua já faz parte do projeto? Já está no projeto essa tua emenda? Não, ela foi apresentada em plenário, foi votada na CCJ e o voto... Foi rejeitada? Foi rejeitada. Não é possível apresentá-la em plenário. Ou requerer a votação. Eu não sou expert no regimento, senhor presidente. A princípio, sim. Se Vossa Excelência fizer um requerimento pedindo a votação em destaque, a gente vota na sequência. Vota primeiro o projeto, depois... Preciso da assinatura de 4 deputados, é Perfeito. Isso? Perfeito. 4. Tem 4, senhor presidente. Ok. É apenas uma emenda muito simples, nós já apresentamos a CCJ, que substitui a palavra mulheres por pessoas vítimas de violência. Perfeitamente. Só vou pedir para Vossa Excelência formalizar, tendo em vista já a manifestação de 4 assinaturas, para discutir a matéria ainda com a palavra o deputado Jessé Lopes. Presidente, esse é mais um projeto dos milhões, milhares que já passou na Assembleia Legislativa, que eu estou até já sem cabelo de tanto votar contrário a tantos projetos de defesa da mulher, a ser aprovado aqui projetos de defesa da mulher, e a mulher não parar nunca de ser agredida. Eu tenho aqui um projeto, eu tenho aqui uma notícia do Rio Grande do Norte. 78% das mortes têm relação com das mortes das mulheres têm relação com tráfico de drogas. Nós temos que parar de achar que mulher é só vítima, que ela não é agressora, que a mulher não é agressora, que a mulher não vitimiza crianças, não vitimiza adultos. Eu acho que a emenda da Ana Campaiolo, ela é extremamente coerente, porque tu dividir é ser extremamente preconceituoso com homem, com criança, com outras pessoas que também sofrem com agressões. Por que só mulheres? Por que não crianças? Por que não homens? As maiores vítimas de assassinatos no Brasil são homens. Então, por que mulheres? Qual é o preconceito? Já pensou se nós fazemos aqui um projeto de lei em defesa do homem? Imagina o barulho, essas chatas aí iam reclamar, porque nós falamos do homem. E nós ia ser o quê? Preconceituosos, machistas, né? Mas se a gente fala que é só mulher, aí é legal. Né? A deputada Ana acabou de dar aqui números de que elas são, sim, também, agressoras. Então, assim, nós temos que parar com essa política de dividir a sociedade, o rico do pobre, do negro, do branco, do homem e da mulher, e tratar as pessoas todas como seres humanos, independente de quem for. A agressão, ela não é bem-vinda. Então, parar com essa politicagem barata que a Assembleia aqui não faz leis eficientes. Nós estamos vendo isso na prática. Porque toda mês aqui é aprovado projetos assim e nada muda. Porque são inócuos, porque não resolvem. Né? Então, vamos parar com projetos inócuos, preconceituosos, que divide a sociedade, divide os seres humanos, independente de ser homossexual, homem, mulher, negro, índio. Violência é violência, e é inaceitável contra qualquer ser humano. Então, a emenda da Campaiolo tem meu apoio, espero que a gente possa colocar em votação a emenda dela em destaque aqui, presidente. Senhor presidente. Deputado. Pela ordem, Vossa Excelência, me permite, senhor presidente? Neudi Sareta, pela ordem, na sequência...
senhor presidente, eu ouço, Vossa Excelência, senhores deputado deputados, senhoras deputadas. Na verdade, nós, aqui a questão é a mulher que é a vulnerável nesse processo, nesse projeto, e trata da questão de vulnerabilidade econômica. Em relação à criança, primeiro que já existe o ECA, que é o Estatuto da Criança e Adolescente. Segundo, que criança, no caso, tem a proibição de trabalhar. Em relação, por exemplo, ao idoso, já tem um Estatuto do Idoso. Então, de fato, aqui, deputado Ismael, Vossa Excelência é feliz ao estabelecer esse projeto, porque não é questão de nós, entre aspas, ficar discutindo bobagens. Eu tenho como meta da minha vida trabalhar pela igualdade, contra a vulnerabilidade, contra as discriminações, contra as violências. É fato, toda violência é violência. Mas nós temos que criar mecanismo de proteção ao hipossuficiente. Nós temos que criar mecanismo que ajude a combater as desigualdades. É por isso que tem discussão de cotas. É por isso que tem discussão de determinados projetos de proteção, como é o caso aqui da mulher em vulnerabilidade econômica. Nós temos que fazer isso, senão não tem sentido existir um parlamento para a defesa apenas de quem não é vulnerável. Por isso, não há porque se mudar o termo, ele está correto e, consequentemente, deputado Ismael, tem o nosso apoio para aprovação do projeto. Obrigado, senhor presidente. Para discutir a matéria, com a palavra a deputada Marlene Fengler. Boa tarde, senhor presidente, demais Vossa Excelência, colegas. Só me permite, pela ordem, rapidamente? Conforme sim, deputado, é para discutir ali a matéria, deputada? Não. Apenas uma questão de ordem, aproveitar para saudar os prefeitos que estão aqui nos visitando hoje da região da ANFRE, o prefeito Liba, o prefeito Aquiles, o prefeito Dida, o prefeito Tiago e o prefeito Paulinho, deixar um abraço e abro mão agora, evidentemente, de discutir a matéria, porque já o fiz no início do processo. Sejam todos bem-vindos. Deputada Marlene. Eu só quero aqui também parabenizar o deputado Ismael pela iniciativa do projeto de lei. E eu acho que, obviamente, a gente tem que trabalhar para que a gente não tenha mais casos de violência de nenhuma natureza. Mas esse projeto de lei me parece extremamente pertinente, porque ele deixa bem claro, são mulheres em situação de vulnerabilidade econômica decorrente da violência doméstica familiar. Então, são essas mulheres especificamente, as que foram vítimas de violência doméstica e que precisam, para terem a sua autonomia financeira, ter programas ou mecanismos como esse para poderem ter serem inseridas na sociedade, terem sua autonomia garantida, terem sua dignidade garantida. Então, parabenizo o deputado Ismael pelo projeto de lei e tem, com certeza, todo o nosso apoio. Para discutir a matéria, com a palavra, o deputado Fabiano da Luz. Senhor presidente, senhores deputados, deputadas e a quem nos acompanha, nós derrubamos esta emenda na CCJ justamente pela descaracterização que a emenda traz ao projeto. Porque, quando um deputado propõe uma lei que fala de uma situação do idoso, uma lei específica para o idoso, é porque ele está amparado ou no estatuto, ou nas leis, ou ele quer regulamentar algo para o idoso. Quando você trata de um projeto de lei que fala das crianças, é justamente direcionado à questão da criança ou da infância e a juventude. E, nesse caso, o projeto fala especificamente das mulheres. Então, se trocar o termo de mulheres para pessoas, ele acaba descaracterizando, perdendo todo o sentido do projeto e da intenção do autor. É por esse motivo que nós mantivemos o projeto original, justamente para manter a característica pela qual o deputado Ismael criou o projeto de lei. Para discutir a matéria, com a palavra o deputado Valdir Cobalcini. Senhor presidente, ouvindo primeiro do deputado autor, deputado Ismael dos Santos, que temos por ele muito respeito, este plenário, e depois por tudo que os colegas e colegas já discutiram,
Eu oriento a nossa bancada o voto a favor desse projeto pelo seu mérito. Vossa Excelência quer... Discute a matéria. Estou esperando até chegar o... Vossa Excelência nosso pedido. Já discutiu a matéria, deputado. Mas deixa eu discutir mais uma vez, presidente. A palavra, deputado Bruno Souza, para discutir a matéria. Não, na verdade, presidente, uma questão de ordem. Nós vamos votar a emenda em destaque antes do projeto, depois do projeto. Primeiro voto. Depois do projeto. Só estamos formalizando, está ainda dentro do prazo. O prazo se interrompe a partir do momento que eu anuncio a votação. Então, até o momento da votação, a deputada Ana pode solicitar o destaque. Perfeito. Então, eu quero discutir a matéria, então, presidente. A palavra, deputado Bruno Souza. Presidente, uma das melhores maneiras de combater a vulnerabilidade de qualquer mulher em uma situação de fragilidade é o desenvolvimento econômico. Nós precisamos ter mulheres que consigam, sim, serem donas também, cada vez mais, do seu futuro, do seu destino, que possam ter oportunidade de se desenvolver, de empreender e de conseguir prosperar nesse Brasil que, infelizmente, dificulta tanto a vida de quem quer arriscar o seu capital, quem quer dedicar a sua vida a gerar riquezas e oportunidade. Infelizmente, ao mesmo tempo que os parlamentos muitas vezes criam leis preocupados com a situação de vulnerabilidade das mulheres, também os mesmos parlamentos criam leis para dificultar a vida da iniciativa privada, para aumentar o custo da máquina pública e, portanto, a carga tributária final que irá incidir sobre quem quer trabalhar, produzir e investir nesse país. É um tanto quanto contraditório. Nós, por um lado, nós aumentamos a despesa pública e aumentamos a carga tributária e criamos o país que tem o pior marco regulatório para se empreender, dificultando a vida de qualquer pessoa que quer deixar uma situação de vulnerabilidade, seja homem ou mulher. E, por outro lado, quando criamos essa condição crítica para se empreender e secamos, escasseamos qualquer oportunidade, aí criamos uma lei para a consequência da situação que nós mesmos criamos. São quase 800 normas por dia produzidas no Brasil. Estou falando por dia. Isso dá 300 mil normas por ano produzido no Brasil. Leis, decretos, portarias, tudo feito para dificultar a vida de quem quer empreender. Nós temos, segundo a PNAD contínua publicada agora pelo IBGE, nós temos 105 milhões de brasileiros que ganham R$ 438 por mês. 105 milhões de brasileiros que ganham R$ 438 por mês. Essas pessoas estão ansiosas para sair da sua situação de miséria. Entretanto, esse país, com essa quantidade de burocracia, esse muro de papel que nós colocamos na frente de quem quer mudar de vida, não tem como oferecer oportunidades. Se nós quisermos, de fato, nos preocupar e oferecer um futuro mais digno para mulheres, homens, qualquer um em situação de vulnerabilidade, nós deveríamos oferecer um ambiente mais fácil para se empreender, um ambiente onde quem quer tentar, possa tentar, sem ser impedido pelo Estado e pela sua pesada, ineficiente e obesa máquina pública, sem ser impedido pelas ideias geradas por parlamentos ou pelos gabinetes de secretarias por aí afora, que impedem e impõem restrições a quem quer empreender. Se nós quisermos, de fato, oferecer oportunidades para os brasileiros, para que possam sair da sua situação de vulnerabilidade, deveríamos estar aqui trabalhando dioturnamente para gerar um ambiente econômico mais fácil para se empreender. Ao invés disso, estamos aqui muitas vezes dificultando, criando burocracias, criando novas normas e leis que serão obstáculos para qualquer um que queira deixar a sua situação de miséria. Por isso, na minha concepção, a melhor forma de oferecer oportunidade para qualquer pessoa que queira deixar a sua situação de vulnerabilidade é nós começarmos a revogar leis, ao invés de aprovarmos leis. Vamos desburocratizar, deslegislar.
Talvez esse seja o melhor caminho para conseguirmos oferecer para as pessoas em situação de vulnerabilidade, deixar a sua situação, encontrar uma situação de autossuficiência, encontrar uma situação, aí sim, onde a sua ideia e a sua inventividade possa lhe oferecer um futuro melhor e mais seguro. Por isso que meu trabalho aqui na Assembleia Legislativa e na Câmara dos Vereadores, quando fui vereador, e onde quer que eu esteja, vai ser sempre na direção de tirar o muro de papel que impede brasileiros de alcançar a sua prosperidade. Por isso, meu voto será de acordo com essa concepção, de forma nenhuma contra qualquer pessoa em situação de vulnerabilidade, seja mulher ou homem, mas é de acordo com a minha ideia, a ideologia, aquilo que eu acredito que é o melhor para o Brasil se tornar um país próspero. Muito obrigado, presidente. Cerrada a discussão. Em votação, consulto deputada Ana Campaiolo se insiste na votação no painel. Sim, senhor presidente. E nós teremos orientação de voto? Sim. Peço assessoria que abra o painel para que os senhores e senhoras deputados possam exercer seu direito de voto. Quem vota um, vota a favor do projeto. Quem vota dois, rejeita o projeto. Na sequência, nós votaremos um pedido de destaque. Deputada Ana Campagnolo e outros. Senhor presidente, apenas lembrando que o deputado Ismael, em sua exposição, a princípio, quando falava sobre o projeto de lei, em resposta à minha contraposição, comentou que ele não tinha ciência dessa emenda e que ele mesmo seria favorável. Não sei se o deputado Ismael mantém esse comentário a respeito da emenda que substitui a palavra mulheres por pessoa. Uma questão de ordem, presidente. A gente está votando projeto, né? Nós estamos votando projeto. Na sequência, a gente vota o pedido de destaque. Consulto, senhores e senhoras deputados, se todos a exercer seu direito de voto. Encerrada a votação, colho o resultado. 22 votos sim, 3 votos não, nenhuma abstenção. Está aprovado o projeto. Em discussão e votação, requerimento da deputada Ana Campagnolo e outros. Com amparo no artigo 234 do Regimento Interno, requer a Vossa Excelência que confira a votação em separado da emenda constante às folhas 29 e 30 do PL 309.8/2020, de autoria do deputado Ismael dos Santos. Saliento a Vossas Excelências que o que está sendo solicitado através do requerimento é uma emenda substitutiva global. Quem vota sim, vota a favor da emenda substitutiva. Quem vota não, rejeita a emenda substitutiva global. Em discussão. Para discutir a matéria. Para discutir com a palavra o deputado Jessé Lopes. Eu ouvi aqui um dos argumentos, vou dizer que a emenda estaria descaracterizando o projeto. Mas não faz sentido nenhum. Digamos que a mulher esteja lá na sua vulnerabilidade, ela está contemplada, porque é pessoas. Então está contemplada. Que seja 50 mulheres e 2 homens, ela está contemplada. Que tenha 100 homens e 2 mulheres, ela está contemplada. Então, não descaracteriza nada. Nós estamos falando aqui exatamente de uma questão extremamente ideológica que separa, divide a sociedade. Mulher, homem, pobre do rico, negro do branco. É mais uma política de segregação. É mais isso. Vindo de um pastor, com todo respeito, que deveria prezar pela igualdade do ser humano, dividindo, sendo preconceituoso com os homens.
Por que não contemplar o homem ali também? Se tiver um, por que não contemplar o homem? Então, na minha concepção, não descaracteriza absolutamente nada, e a gente faz justiça, por que não? Por que não? Vou ter que fazer um projeto, o mesmo projeto, só que botando homem, ao invés de a gente já usar isso aí, já botar para todos. Então, por isso o meu encaminhamento aqui de voto, parabenizando a Ana pela sensibilidade, de acabar com esse tipo de preconceito, do machismo ao contrário, né, vamos dizer assim, e poder votar essa emenda aí e contemplar a todos os seres humanos que sejam vulneráveis por consequência de uma agressão, independente de se tem mais de um ou menos de outro. Senhor presidente, para discutir a matéria, com a palavra o deputado Ismael dos Santos. Primeiro, lamentar a postura do deputado Gessé. Eu não estou aqui como pastor, estou aqui como deputado, eleito como deputado. Na urna estava deputado Ismael. Segundo, matemática não é ideológica. Matemática é racional. E essa proposta de lei, deputado Sopels, foi com base numa perspectiva matemática. 51 mil boletins de ocorrência no ano de 2020 de violência à mulher. 51 mil boletins de ocorrência em Santa Catarina. Então, não é ideológico, é matemático. Eu fico com Einstein. Obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, deputada Ana. Deputada Ana, para discutir. Com todo respeito ao deputado Ismael, ele está falando de matemática, mas nós aqui estamos também legislando sobre vidas humanas. Há uma opinião consensual, uma opinião pública, parece interpretar que os homens são sempre agressores e as mulheres sempre vítimas. Eu li aos senhores um dado matemático, diz que 100, denúncia de direitos humanos, 46% das agressões denunciadas foram praticadas por mulheres. Mulheres praticam agressões assim como homens, em proporção relativamente menor em alguns casos, mas no caso de idosos, por exemplo, que é qualquer pessoa com mais de 60 anos que ainda pode estar no mercado de trabalho, nós estamos falando de uma porcentagem maior para mulheres agressoras do que para homens. E outro fator que exclui, que esta expressão mulher exclui, quantos pares homossexuais nós temos? Não sei se o deputado fez essa conta, tem esse dado. Quantos pares homossexuais vivendo em união estável nós temos em Santa Catarina? Quais são os índices de violência entre casais homossexuais, sejam lésbicas ou homossexuais, homens? Se um deles agredir ao outro e estiver em situação vulnerável, não será contemplado por esta lei? Segundo tópico, quem disse que somente mulheres vulneráveis economicamente sofrem violência? Mulheres de boa condição econômica, concursadas, juízas, médicas, inclusive deputadas, não podem sofrer violência doméstica? Então, se o deputado Ismael disse no seu primeiro pronunciamento que não via problema em alterar a expressão mulheres por pessoas, eu não consigo entender a insistência, eu consigo entender a insistência dos deputados de esquerda, porque essa é uma pauta ideológica, mas eu não consigo entender, fora do espectro ideológico, por que não incluir os homossexuais, os homens ou mulheres com mais de 60 anos? Não é possível sofrerem violência homens com mais de 60 anos, mulheres com mais de 60 anos, casais homossexuais não podem ter um quadro de violência doméstica? Por que que este projeto pressupõe que só mulheres pobres apanham e pressupõe que só mulheres apanham ou sofrem violência? Eu não consigo entender, senhor. Então, senhor presidente, então, mais uma vez, eu insisto, senhores, de forma alguma eu quero descaracterizar o projeto do deputado Ismael, que já está aprovado. Se para cada 100 mulheres vítimas de violência tiver um único homem, por que ele não pode ser contemplado com essa lei? Não estamos, afinal de contas, aqui todos convictos de que as mulheres são a maioria? Então, certamente, uma delas vai conseguir a vaga. Mas por que temos que colocar na letra da lei essa exclusão? Por que que ela precisa constar em documentos oficiais? Por que que não pode ser um projeto mais universal, mais genérico e mais amplo? Obrigado, senhor presidente. Para discutir com a palavra, deputado Márcio Machado. Presidente, só uma questão de ordem. Questão não dá para ir abrir o... solicitava abrir o painel para a gente ir antecipando aí o debate? Não sei.
Peço assessoria que abra o painel para que os senhores deputados possam exercer seu direito de voto. Já estamos, então, em votação. Encaminhamento de voto. Com a palavra o deputado Márcio Machado. Não, na realidade, eu vou defender o projeto, presidente. À vontade, que vou lhe dar ao mesmo tempo. Obrigado. Bom, presidente, primeiramente, cumprimento Vossa Excelência, deputado Mauro de Nadal, ex-diretor, os nobres colegas que nos assistem nos canais respectivos. Vou votar a favor desse substitutivo global, uma vez que a igualdade é tratar os iguais de forma igual e os desiguais de forma desigual. E muitas vezes nós colocamos a igualdade como se fosse ampla e genérica, né? E, na realidade, o que acontece? Eu já vi vídeos de homens que são agredidos por mulheres. O menino estava conversando aqui com o deputado Maurício Kudilark, nessa votação, o rapaz estava com o braço enfaixado, porque a menina já tinha agredido ele, e, de repente, depois de um tempo, ele foi assassinado por ela. Então, tem casos, sim, que acontece. Então, quando nós colocamos pessoas, aí a agressão familiar, no âmbito desse seio familiar, a gente consegue ampliar. Então, eu não vejo problema nenhum, né, tirando as questões mais ríspidas, ideológicas, mas na questão mais racional e pragmática, que a gente possa realmente trazer esta temática, que a gente possa beneficiar o ser humano como um ser integral, como um ser que também sofre. E o homossexual fica como daí nessa questão? É, como é que fica o homem que também é agredido? Claro que é uma minoria, mas a gente pode trabalhar nessa questão de inclusão. Então, o meu voto é pelo substitutivo global e peço para os colegas, apesar de já estar em votação, né, mas se alguém entender, assim, alterar se votou em dois, que vote no um. Obrigado. Senhor presidente, apenas para esclarecer como está em votação a emenda substitutivo, então os deputados que querem rejeitar a mudança, votam não, é isso? Apenas para esclarecer. Isso, perfeitamente. Quem vota um, vota a favor do substitutivo global, quem vota dois, rejeita o substitutivo global. E fica a redação do projeto, então, apresentado pelo deputado Ismael. Obrigado, senhor presidente. Vai dar um pouquinho mais, acho que vai dar uns 4, 5. Consulto, senhores deputados, se todos exercerem seu direito de voto. Cerrada a votação. Colho o resultado. 8 votos sim, 17 votos não, nenhuma abstenção. Está rejeitado a emenda substitutiva global. Discussão e votação em turno único do projeto de lei 404.6/2021. Autor, mesa diretora, dispõe sobre a concessão e a manutenção do título de utilidade pública estadual no âmbito do Estado de Santa Catarina, com pareceres favoráveis das comissões de Constituição e Justiça e Comissão de Finanças e Tributação. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Discussão e votação em turno único do projeto de lei 405.7/2021, autor, mesa diretora, consolida os atos normativos que concedem o título de utilidade pública estadual no âmbito do Estado de Santa Catarina, com emenda substitutiva global e parecer favorável da Comissão de Constituição e Justiça. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Discussão e votação em turno único do projeto de decreto legislativo PDL 6.9/2021, autor comissão especial. Aprova a indicação do nome do senhor João Carlos Grando para o cargo de presidente da Agência de Regulação de Serviços Públicos de Santa Catarina, ARESC, parecer favorável da comissão especial. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Discussão e votação em turno único do projeto de decreto legislativo PDL 7.0/2021, autor comissão especial. Aprova a indicação do nome do senhor Silvio César dos Santos Rosa para o cargo de diretor
da Gás e Transportes da Agência de Regulação de Serviços Públicos de Santa Catarina, RESC. Parecer favorável da Comissão Especial. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado por unanimidade. Pedido de informação. Pedido de informação 725, autor deputado João Amin, solicitando ao secretário de Estado da Infraestrutura informações acerca do relançamento do edital para iluminação cênica da ponte Ercílio Luz. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Pedido de informação 726, autor deputado João Amin, solicitando ao secretário de Estado da Infraestrutura informações acerca do andamento atual da obra que prevê a construção de uma rotatória na SC 410, quilômetro 15, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Pedido de informação 727, autor deputado João Amin, solicitando ao secretário de Estado da Segurança Pública informações acerca da nomeação dos excedentes do concurso da Polícia Civil do Estado de Santa Catarina, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Pedido de informação 728, autor deputado João Amin, solicitando ao secretário de Estado da Administração informações acerca de como o governo do Estado alcançou mais de 631 milhões em economias anuais, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Pedido de informação 729, autor deputado Bruno Souza, solicitando ao secretário de Estado da Fazenda informações acerca de impacto financeiro e atuarial do PLC 25.5/2021, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Pedido de informação 730, autor deputado João Amin, solicitando ao secretário de Estado da Educação informações acerca da nomeação de 1.500 servidores efetivos, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Pedido de informação 731, autor deputado João Amin, solicitando ao secretário de Estado da Educação informações acerca do custo da merenda escolar por aluno da Rede Estadual de Educação, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Pedido de informação 732, autor deputado Jessé Lopes, solicitando ao secretário de Estado da Segurança Pública informações acerca do Hospital da Polícia Militar Lara Ribas, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Pedido de informação 733, autor deputado Bruno Souza, solicitando ao secretário de Estado da Saúde informações acerca do repouso dos médicos plantonistas nas unidades hospitalares estaduais, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado por unanimidade. Peço à assessoria que abra o painel para que possamos fazer uma verificação de quórum. Tendo em vista que não temos quórum suficiente para deliberarmos as demais matérias, esta presidência retira as mesmas de pauta. Esta presidência comunica que defere os seguintes requerimentos. Requerimentos 2030, 2046 a 2049, 2052, 2053 e 2055 a 2057. Esta presidência comunica e encaminhará aos destinatários, conforme determina o regimento interno, as seguintes indicações. Indicações 2323 a 2331. Fim da ordem do dia, passamos às explicações pessoais. Pelo tempo de até 10 minutos, fará uso da palavra o deputado Bruno Souza.
favor, me ajuda. Sucesso aí nesses dias. Boa tarde a todos. Senhor presidente, já passou da hora de Santa Catarina tirar a mordaça das crianças. Isso mesmo, tirar a mordaça que hoje ainda é imposta às nossas crianças nos colégios. Não faz o menor sentido. Nós estamos dificultando o aprendizado, a fala, estamos prejudicando um dos principais momentos de aprendizado de crianças que estão ali precisando aprender. E o que nós estamos fazendo? Colocando uma mordaça, obrigando que elas usem uma máscara, sendo que já está comprovado cientificamente que as crianças são menos, elas se contagiam menos e elas passam menos o coronavírus. Elas são muito menos suscetíveis a se contagiar e a contagiar os outros. Então, por que nós estamos exigindo essa mordaça em criança? Por que nós estamos impondo essa tristeza em forma de máscara nas nossas crianças? Por que que a Secretaria da Educação não libera de uma vez, como fez, como acabou de fazer, Porto Alegre, por exemplo? Por que que nós precisamos ficar atrás? Por que que nós não podemos ter coragem e sairmos na frente, sermos pioneiros nisso? Eu já cansei de pedir ao secretário de Educação para que ele atenda aos anseios das mães, das crianças, dos pais, que atenda o que fala a ciência, o que preconiza a ciência, aos dados, mas, infelizmente, as crianças ainda são obrigadas a viver aí para a sala de aula com uma mordaça nas suas bocas, usando uma máscara que para elas já é desnecessário. Ao mesmo tempo, nós temos eventos liberados, festas e tudo mais, onde os adultos não precisam usar nada. Eu realmente não entendo essa lógica. Onde nós punimos as crianças, fazemos elas terem que sofrer, enquanto os adultos não precisam e são liberados. Não faz o menor sentido. É necessário coragem para liderar. Nós precisamos liderar agora, precisamos ter coragem para sair na frente e falar o que é certo. Porque dizer o que é certo, quando todo mundo já falou, aí você não teve coragem nenhuma, você não liderou nada, você apenas foi junto com a onda. Agora, nós precisamos de políticos líderes que tenham coragem de se posicionar na frente dos outros, que não tenham medo de se impor contra as minorias barulhentas, escandalosas e que são negacionistas da ciência, quando lhe convém. Quando convém a eles, aí eles negam a ciência. Aí eles ficam lá, nos conselhos, impondo restrições às crianças. Mas, quando também lhes convém, chamam os outros de negacionistas. Não, eu quero que agora eles olhem a ciência e apoiem a retirada das máscaras. Eu quero que estes agora apoiem o pleno aprendizado das crianças, que só voltará a acontecer se elas estiverem sem a mordaça nas suas bocas. Porto Alegre acabou de dar o exemplo. Infelizmente, Santa Catarina ficou para trás. Perdemos tempo. Eu mais uma vez vou fazer mais uma indicação, deve ser minha 10ª indicação já que eu faço para a Secretaria de Educação, só para que eles olhem a ciência, só isso. Olhem a ciência, vejam que as crianças são menos suscetíveis, elas se contagiam menos, contagiam os outros muito menos, elas têm mais risco de contrair uma gripe do que o coronavírus, e tire a mordaça das crianças, como suplicam pais e mães e como suplicam as próprias crianças. Vou fazer mais uma indicação para ver se agora a Secretaria de Educação lidera, ver se eles têm coragem para liderar essa pauta, porque Porto Alegre já foi, daqui a pouco outras cidades virão, outros estados virão, e Santa Catarina, quando virá? Só quando todo mundo já for, isso não é liderar, isso não é liderar, isso é seguir, isso não é coragem, isso é ir com a onda. Também quero falar aqui, senhor presidente, mais uma vez eu vejo Santa Catarina buscando o objetivo certo pelo jeito errado. Infelizmente, Santa Catarina está ficando especialista nisso. Especialista em tentar atingir o objetivo certo pelo jeito errado. E isso está criando um perverso ciclo para o nosso Estado. Mais uma vez eu vejo que o governo do Estado quer investir dinheiro estadual nas rodovias federais. Sim,
Nós precisamos de duplicação nas rodovias federais. Sim, nós precisamos melhorar as condições da nossa BR-282. Mas não, não é com dinheiro catarinense, com dinheiro, ou melhor, não é com dinheiro do governo do estado de Santa Catarina, que também é do catarinense, mas é com o dinheiro do catarinense que é enviado para Brasília e que não retorna para Santa Catarina. É com este dinheiro. Mas, se toda vez que nós tivermos uma demanda federal, nós, uma demanda em Santa Catarina, que é a responsabilidade de Brasília, nós olharmos e falarmos, não se preocupa, deixa que eu vou investir com o dinheiro do governo de Santa Catarina. Aí, nós vamos estar ensinando uma terrível lição à Brasília. Eles vão olhar para Santa Catarina e falar, não, Santa Catarina não precisa, eles têm dinheiro, eles investem naquilo que deveria ser nossa responsabilidade. Se nós ficarmos investindo dinheiro naquilo que é a responsabilidade de Brasília, Santa Catarina nunca vai romper o perverso ciclo, o histórico ciclo que nós nos encontramos de sermos esquecidos, desprestigiados por Brasília. Porque historicamente é assim, governo A, B, C, D, E, não importa. Santa Catarina fica por último, somos os últimos. Somos o estado que mais sofreu cortes no orçamento para a infraestrutura este ano do governo federal. Somos historicamente um dos piores estados em relação a dinheiro enviado, dinheiro retornado. E nós estamos favorecendo isso, favorecendo essa relação. Toda vez que nós olhamos uma demanda que deveria ser responsabilidade de Brasília e nós colocamos dinheiro de Santa Catarina, dinheiro do governo de Santa Catarina, nessa demanda nós estamos dizendo, olha, eu sei que o cobertor aí em cima é curto, mas nós aqui nos viramos, puxa o cobertor para outro lugar. E assim o dinheiro do catarinense, que deveria ser investido em Santa Catarina, está fazendo obras, está fazendo rodovias, hospitais, escolas, em outros estados. Não em Santa Catarina. E em Santa Catarina não faz. Aqui nós temos que pagar duas vezes por qualquer coisa. Nós temos que pagar o dinheiro que enviamos para Brasília e temos que pagar o dinheiro para fazer o que seria a responsabilidade de Brasília. E, enquanto isso, nossos 6 mil quilômetros de malha rodoviária estadual, como estão? Pois é, cerca de 100 milhões de reais só foram investidos na malha rodoviária estadual catarinense por esse governo. 100 milhões de reais. Só esse ano o governo de Santa Catarina investiu quase meio bilhão de reais em obras do governo federal. Pois é, enquanto investimos, quando escolhemos investir em um lugar, estamos escolhendo não investir em outro. Não existe mágica. Dinheiro público tem fim, não é infinito, não existe um pote de ouro depois do arco-íris. Se nós escolhermos colocar dinheiro aqui, nós estamos ao mesmo tempo escolhendo não colocar aqui. Não tem mágica. Em orçamento público, cada escolha é uma renúncia. Se eu escolho colocar 50 milhões de reais naquilo que não é minha responsabilidade, eu estou, ao mesmo tempo, escolhendo não colocar 50 milhões de reais naquilo que é minha responsabilidade. Não existe mágica. A não ser que o governo do estado tenha encontrado, e às vezes eu até desconfio que tenha encontrado, pelo quanto tem gastado por aí, a não ser que o governo do estado tenha encontrado uma árvore de dinheiro. Eu não sei, eu não vi essa notícia de que o governo do estado encontrou uma árvore de dinheiro por aí. Não vi. Então, se não encontrou uma árvore do dinheiro e não está fazendo mágica, cada vez que escolhe colocar dinheiro em algo, está escolhendo não colocar em outro lugar. Ou é isso, ou é isso, ou então, se falarem que não, nós vamos investir nos dois lugares, então estão dizendo que vão tirar mais dinheiro do catarinense. Porque, como eu falei, dinheiro público é finito, não tem mágica, então a única fonte de dinheiro público é o bolso do catarinense, que, aliás, já é o pagador, o povo que mais paga impostos estaduais do Brasil, né? Ninguém paga tanto impostos estaduais quanto o catarinense. Então, se o governo fala que não, tem dinheiro para tudo, ao mesmo tempo ele está dizendo que ele está olhando para você com um olhar querendo o seu bolso. Se ele diz, não, nós vamos ter recurso para tudo, cuidado, guarde bem o seu bolso, porque pode ter certeza que vai vir um aumento de carga tributária, o secretário da Fazenda vai inventar uma forma a mais de tirar dinheiro de você. É assim que funciona, não tem mágica, não tem mágica. Não é à toa que aqui, tive diversos embates aqui, justamente por tentativas de quererem colocar mais a mão no bolso do catarinense. Então, o governo do estado deveria romper esse ciclo maligno, deveria se posicionar contrário a essa forma como Santa Catarina é esquecida no nosso pacto federativo,
deveria protestar em relação a isso, junto com todos nós aqui nessa casa, junto com todos os deputados federais, todos os senadores, e dizer basta, basta disso. Está na hora de Santa Catarina parar de ser esquecida. Está na hora de ser Santa Catarina primeiro. Obrigado, presidente. Não havendo mais oradores inscritos em explicações pessoais, convoco outra sessão ordinária para amanhã no horário regimental. Está encerrada a presente sessão.